Diante das fortes chuvas que têm caído em nosso estado, os municípios alagoanos passam por momentos difíceis. É muito importante nesse momento que todos os alagoanos deem-se as mãos e se ajudem uns aos outros. O governador Paulo Dantas tem se colocado à disposição, os órgãos do estado também, os prefeitos estão nas ruas abraçando as pessoas, mas é muito importante, principalmente, que possamos preservar vidas, que as pessoas sigam as orientações. Seguimos em estado de alerta durante as próximas horas até que possa cessar as chuvas e tenhamos condições seguras para toda a população.